Beleza, las aqui no Boot as Botas, hoje no Roblox. Eu vou tentar chegar até o final com o barco, tanto que eu zoava, né? Aquelas coisinhas, aquelas coisinhas. Deixa eu tentar agora. Buri, buri, buri. Ba, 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 ba. Ó, gente, eu tô muito... Eu tenho que decidir uma coisa. Mas sabe o que vai ser? Vai, vai, vai. Vai. Aquela cola ali tá mole. Vamos! Eu vou começar. Puf! Puf! Ai, gente, eu acho que será que eu vou fazer? Ai, gente, eu até... Gente, um épico, eu quero um épico. Eu vim aqui e pego você tá com um pincel. Mas em dúvida se vocês acertarem.
Cuidado, então vou tomar meu guaraná. Vambora, hein? Vambora, coisinha. Ai. Ai, cai. Ai. Vambora, vambora. Açúcar. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Ai, meu Deus. Vambora. Vambora. Ai, meu Deus. Não é hoje que eu vou chegar. Possível. Eu dou mais gosto na cadeira. Ai. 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 Ai, não. Não foi dessa vez, hein? Tomara que ela ganhe pelo menos um monte, né? 48. Meu Deus. Merda. Não, mano, por um século. Eu vou fazer 2 coisinhos, pronto, 3, 5 coisas. 6.
queria dormir agora. Mas minha mãe não vai deixar. Ai, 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 será que vai vir algo bom? Nada de bom. Gente, já vou terminar. Já foi muito tempo, né? Agora falou.